Boa noite, meu amigo Edmar Ferreira. Como você tá? Tudo bem? Cara, ontem foi show o jogo lá beneficente do Narciso, né? Natal Solidário. Com a pandemia atrasou um pouquinho, porque era feito antes do Natal. E ontem com a presença do nosso presidente, né, cara? Foi top demais, cara. Um cara que eu sou fã, né? Nunca imaginei tirar uma foto com ele. Tive a oportunidade de tirar uma foto, bater uma bolinha com ele. E ficar eternizado, né? Tomando o gol do mito, né, cara? Porra, foi show de bola. E as fotos aí estão repercutindo aí no mundo todo, né, cara? No WhatsApp não para de mandarem mensagem para mim. Foi show de bola, cara. Ele é um cara super simples, cara. Atendeu todo mundo lá com o maior prazer, sabe? Deu atenção para todos. Um cara bem simples mesmo, cara. O nosso presidente, né, cara? Uma referência aí nossa. E ser um cara tão atencioso com todos. Foi legal. E o futebol também, né? Podendo ajudar as pessoas, né? Que o Narciso já faz um bom tempo esse Natal Solidário, né, cara? E ajuda várias pessoas aí com mantimentos, né? Para fazer um Natal das pessoas melhores. Mas grande prazer falar contigo, viu, meu parceiro? Tudo de bom aí, viu, Edmar? Fica com Deus aí, sucesso no programa. Um abraço.